Finalmente, e por livre e espontânea pressão da natureza, eu consegui que as pimentas dedo de moça que eu plantei no vaso não sejam mais furtadas. E como isso aconteceu? Simplesmente acabei jogando uma semente de maracujá numa terrinha aqui embaixo do vaso, e esse pé cresceu, já se emaranhou em tudo, que acabou escondendo o pé das pimenteiras. Pode ver que ele chegou até a alcançar mesmo o outro vaso que tinha manjerona. Mas tá tudo convivendo aqui na Santa Paz e finalmente eu tô conseguindo ver as minhas pimentas no pé.